哎，发那个信，让人就是。哦，哥，ô doido, pra voltar é pior do que é pra subir. Já cu. Demais. Por isso que você vê então, né? É, claro, eu não vi onde ela vai tá carregando. Só que ela tá ficando assim. Tá afogando. Nossa, tá ruim, ela tá morrendo no meio do mato. Vai ter que voltar o giguilê menor. E aumentar o de alta. E abaixar, levantar a boia. A boia pra encher mais, né? A boia dela tava muito. Eu que aumentei a boia dela. Tava enchendo. Eu aumentei a boia pra dar grau, porque senão ela fica morrendo. Por isso que agora tá ruim pra ficar subindo. Ela não tava. Ela ligava assim, ó. Aí eu achei que. De cabeça pra baixo, você acredita? Eu achei que era assim que ela não tava pegando de manhã. Eu que levantei na chavinha de feno. Que é. Só que faz raiva na gente demais, cara. Vai lá na 450, já desce de uma vez. Vai lá, eu vou. Não, vai lá, eu vou passar por cima aqui, quero sei lá. Eu vou descer ele, não, que dia eu já virou pra ele. Você não vai não, você não vai não. Você vai lá, você vai te andar. Pneu novinho, ó. Você já fez aqui, ali, você já pega a mão da moto. Vai lá, meu filho, esse carro aí, vai lá. Vai lá, vai lá, deixa aí que você quer. Deixa eu te. Põe no neutro e puxa o afogador. Põe no ponto morto, puxa o afogador da mão aí, Té. Oi?
Ele quer ver você acelerar. Quero, rapaz, chegar lá pra filmar você. Aonde vocês vão agora? Aquele aqui, ó. Falou, vamos, pô. Eu vou falar com você. Puxa esse fogadorzinho aí, ó. Edinho, você pode passar por cima aqui também, que eu acho que não tem desvio. Aperta no painel dela, tem que ligar. Sobe no painel não. Dela. Como é que faz aqui? Ai, segue de jorão.
Porque você vai devagar ali, que lá embaixo, faz assim, aí pega a curva. Ah, o cara, assim, não sei se você viu um vídeo do cara caído lá embaixo. Não. Viu, né? Tem que... Aí, Zé. Aqui, né? Ah, a marca dela, parou lá embaixo. Ué. Machucou? Não. Machucou não. Aí é tudo mal. A sorte, né? Sair aqui. Já caí, tem um trajetinho maior. Top. Doido, poeirão, viado. Tem de andar atrás, não?
que você acha melhor? Quero fazer umas filmagens já, com o celular, subindo. Qual que é o... Tem aqui. Pra cá, né? Só os cada... 450 mesmo. Tá nem passando mais também, não. Pra cá também tem outro, mas também... É esse tem... aqui que eles brincam mais. É. Tentar nele. Vai lá. Piloto bruto, hein? Lá também ali, ó. Porque ali dá pra subir, eu quebrei a cava mesmo. Tenta subir. Aquela cavinha lá, né? Vamos ver se vai. Aí depois daquela cava lá tem um trilho pra lá. Ah, é direito? Não segue direto, não? Não, dá pra você passar direto, mas depois você vê que... Não vai, joga pra cá. Quase. Cuidado. Quase, rapaz, achei que você ia vir. Você tá errando aí. Brincando os borrinhos aqui, galera. A moto tá morrendo demais. Gasgando. Tem pra subir esse aqui? Esse aí é ruim também. Ô doido, tá muito sujo. Não dá pra enxergar nada, não? Que tá sujo demais.